uma pista que trabalha no Carrefour. Economia. Notícia compra quem é pobre. Você, por exemplo. Olha pro palco. É você. Não, é com você mesmo, pobre. Habibis. 7 espirra por 5 reais. Ainda na economia, pesquisa revela que os pobres gastam todo o seu vale refeição nos primeiros 2 dias que eles recebem. Se poderia arrasar a marmita. Eu sei que vocês gastam tudo quando recebem o VR, né? Mas só um hotback, depois do resto do mês está fugindo, comendo pão. Você é pobre, você pode sacar seu fundo de garantia, não finge que não é com você, você é pobre. Você pode sacar seu fundo de garantia apenas R$500 para valer. Não dá para comprar um celular não, comista. Cultura. Um filme lá que é só Rei Leão bateu todos os recordes. Mas você que é pobre não tem dinheiro para assistir. Então eu te trouxe da bandida, da bancando junto só Rei Leão. Mas é Rei Leão 3, tá? Pode dar fotinho pra ele, que a gente vai falar. Obrigada, tá? Você é pobre, eu te conheço. Você também é pobre, deu patrocínio do programa do Jornal do Pobre? A gente tentou patrocínio com a Tatone. A gente tentou patrocínio com a TST. Não conseguimos, mas tem FURTAP. Você que é pobre, 90 centavos, mas tem que consumir hoje, que vence hoje. Pra você que é pobre, eu te conheço. Não é porque eu tenho negócio médico que é rica, que é outra que é uma puta pobre também. Tá? Vamos agora com o nosso repórter de rua. Onde está nosso repórter de rua no Jornal do Pobre? Tem uma notícia quentinha. Vamos ver onde ele está? É com você. Coceira no colo? Acho que o pobre tem muita micose, né? Alguém está com botão aí? Repórter de rua? Se não tiver, não sei. Estão com problema no link. É problema no link? Você quer falar alguma coisa? Na rua ninguém fica, né? Quer ficar na rua, vai ao passo do céu. Pobre ignorante. Gente, vamos falar, tá gostando do programa do pobre, né? Tá gostando? Você tem minha casa, nada? Ou só programa do médico, você vê, o Renan Controles? Vou trazer ela, que é psicóloga, e ela tem nome de pobre, com a aplauso de vocês, Daiane. Cadê a Daiane? Segundo o diretor, cobre nosso rabo. Muito difícil fazer esse papel pra mim. Você é muito trabalho de atriz, né? Você é mãe do Cida. Quanto tempo saindo no chão, gata? Na Avenida Brasil? Lina, para com a vingança, Lina. Deixa eu te falar, você é psicóloga. Sou psicóloga, mas sou desempregada, né? Mas você teve dinheiro pra se formar? Não, eu fiz um curso pela internet, porque pobre hoje em dia tem internet. Tem acesso a São Paulo, disse. Tem acesso à internet. Nem dinheiro no seu cu você tem, mas... Você fez um estudo para identificar o verdadeiro pobre, é isso? É isso, porque o que que acontece? Essas fichas com aplicativo, as fichas dão um truque. Dão um truque dizendo que tem dinheiro. Fala que é alto. Que mora em bairro bom. Mas, na verdade, elas são pedaças. São trucosas. Então tem dicas pra gente não cair nessa cilada, igual ela. Ela fala que o 1,80m, ela vai encontrar o 1,20m, ó. É uma pista pobre pequena. Mas ela pode ter meca, né? Com essa cara de passiva. Não adianta passiva com a rua grande, é a mesma coisa com uma piscina numa favela. Não adianta muito. Piscina na favela? O dono da rua tem uma piscina. Isso pra quem não te tem. Qual é o primeiro
porque minha noite empeça. Mas ela chega na feira, 9 horas da noite. Fica rodando. Girando, girando. Sendo que essa mesma bicha, ela já tá com o energético no bolso. Com o quê? Energético. Mas energético. Não é? Quem fala energético é pobre também, né? Então, energético, ela traz assim, ela leva o próprio de suco. Ela faz em casa. Ela faz em casa. Qual é a receita do energético? Ela pega o de suco, bate no liquidificador. Tá. Aí dá aquela. É, aí ela coloca café. Café, mas aí você que é pobre. Coca-Cola. Se tiver pobre, se não é dole, corta, né? Que é pior. E ainda feito o energético. E ela entra pra boate. E ela entra no gelo, ela chega ainda no parque, tirando duas pedras de gelo. E vai pra caipirinha. E aí ela diz assim, gente, tá ótimo esse preço, palma. Outra dica, o Daiane. Bicha que trabalha em telemarketing é pobre. Alguém trabalha no telemarketing, já tem a plateia? Você trabalha na mesa dando truque, amanhã não é muito feliz, vai lá. Metade shampoo, metade água, é pobre. Mistura pra pegar o resto do shampoo. Do shampoo, pra dar aquela levantada, vai até o final da semana. Pobre demais. Também no banheiro, se ela pegar o sabonete, não jogar fora, juntar todo pra fazer um só, é pobre. É pobre. Tem mais, né, Patrício? E mais? Bicha que vai em sexo, tomar sol, é pobre. Pobre, com certeza. Ainda sai no micose. Ainda sai no prejuízo. Ela passa a micose, é pobre. Coloca também a roupa pra secar atrás da geladeira, é pobre. É pobre. Quem nunca tem que ter, não é isso? Feijão no pote do sorvete, é pobre. É pobre. Lampeão, a tampinha do iogurte. É pobre. É pobre. E ainda pega, toma água nos copos de Danoninho. Pobre. E coloca aquele pote de Danoninho, coloca algodão e feijão pra fazer uma planta. Pobre. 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 Adorei a dica, viu, Daiane? Então, se quiser mais dica, entre em contato comigo no meu blog. Seu quê? Meu negócio da internet. Blog, qual é o endereço? Eu esqueci. Nós é pobre, mas nós é limpo, não é isso? Ah, é, você tá nele, né? Você me segue. Eu sou colaboradora, viu, Daiane? Você me segue? Sigo, você tá com o gel da preta aí fora, tá? Qualquer coisa eu te sigo, viu? Vamos pra de Daiane, a nossa psicóloga formada pelo Instituto Sé. E agora seguindo com esse programa gostoso que tá delícia, vamos fazer ela. Cadê? Barulhinho. Vamos trazer ela aqui e ela vai falar sobre o quê? Ela vai falar? Qual é o assunto que você vai falar? Oi? Pobreza. Vamos trazer ela, pode aplaudir? Nome de pobre, Tabata. Cadê a Tabata? Olha! E essa mochilinha agora, aventureira? Dá mais uma volta. Você pegou mimose no cabelo? Vira de lado, tá bom? Fica mimosa? Tem que entrar lá com o chão com escala. Ele me dá uma queda. Você que vai falar. É babado. Você vai falar de lazer. Vou falar de lazer, como você vai gastar R$1. Você fez um programa lazer pra conhecer São Paulo sem gastar nada. Sem gastar nada. Começa em Itaquera, de Itaquera você vai pra Penha, da Penha da tua fé, da tua fé. República, República lá. Abaixa aí você que é pobre. Não gasta nada, nada ainda se diverte quando bate. Começou no Itaquera, o que é o lazer de Itaquera? O lazer é você entrar ali, ficar ali, comprar um salgadinho, né? No terminal. No terminal. E ali é um cima safari, né? Por quê? Pra qualquer momento você é roubada, a qualquer momento você pode apanhar. Tomar uma bunda. É, vai. É o cima safari. Aí pega o metrô. Aí não, aí tem todo o plano de diversão. E você é que nem o Hopi Hari, você dá uma distância e passa pela catraca. Você não passa o bilhete? Não, tem que comprar bilhete. Quando aquele homem da de azul tá lá, olhou pro lado, você passa por baixo. Você consegue passar por baixo? Hã? Não, eu vou por cima. Porque por baixo eu vim da barra. Pegamos de Itaquera, chegamos lá hoje. Fira Matilde, o que temos lá? Tem o Dedê. Dedê de Fira Matilde. Já morreu, mas tem a neta dele que vem de
biscoito também do Correio, ali no metrô. Aí depois tem o carrão, depois tem o carro da Penha. A Penha. Tem ali uma igreja, que não é uma igreja, é um castelo. É um castelo. Se diverte ali pro lado, entendeu? Tem o mercado da vó. Tem um dia que você pode entrar. Mas não pode gastar. Não, você, essa é uma dica. Você entra no corredor ali dos danoninhos, aí você vê aquela dica, você só dá uma furada com a unha, ó. Pá! Aí você olha pro lado e pro... Como é barulho? Dá uma chupada. Você tá vendo tudo isso? Ou... Ai, vai na minha cena na sessão lá do carro, porque eu tô furado aqui com a unha. É por isso que eu olhei a grande. É por isso que eu deixo assim dentro da grande só pra me furar. Chegamos lá, o carro tá top. O que a gente vai fazer de lazer? Lá no Tatuapé você vai no shopping. Ah, vai gastar. Ah, gasta nada, gente. Você vai lá naquele lugar que vende aquele salgado de rolado assim, um presta? Oi? Presta, o que é? Presta? Não é presta, porque a gente... Pretzel. É pretzel. Pretzel. Vem de graça com a sua micronela, gente. Você dá umas duas rodadas no negócio lá. É, dá umas duas, vai lá. Aí o que você faz? Deu sede? Vai no banheiro. Já faz uma boquinha. Já, lá no banheiro tem porque tem um banheiro perto da C&A. Aquele banheiro é bom pra fazer. Você conhece, pra né? Pra bater bolo, né? Banheiro da C&A é bom pra quê? Mas esse é banheiro. Uma assim, você bebe uma água. Você vai no banheiro? Não, de 2 horas da tarde, eu tô lá de terça-feira, das 2 às 3. Do lado da C&A. Eu pago. Pra fazer uma coisinha. Entendeu? Na fé. O que tem na fé? A igreja. O que vai na igreja? Ah, você vai lá, os fiéis entrando, o que é? Você fala lá, R$10 pra entrar. Se for da evangélica? Atrás tem uma igreja evangélica. Se for uma macumbeira? Do lado tem um sex-flash. Logista. Tem um gordo sentado do lado da macumbeira. Então você é bom pra rezar? É bom pra rezar. Aí acabou o República que teve. República é os gays, entendeu? Você vai lá, você vende um flyer pra ele. Em qualquer lugar, eles dão R$5 pra você. Marechal, vem conhecer o quê? Luiz Pins. Fala pra isso aqui, tá? Não, as ricas vão fazer o líder. Ô, pista! Alguém não vai receber o cachorro. Eu vou sair disso. Ô, Paulozinho! Quanto a Paulozinho, olha a aventureira. Foi ela que falou, viu, Vitor? Agora, pra terminar o quadro, se eu fosse pobre, você que é famosa, se você fosse pobre, vamos assistir. Olha lá, Juliana Paz fazendo feijão. Posso passar? Moço, acende a luz. Moço, acende a luz. Alguém falou preocupada? Pelo amor de Deus. Essa é a Britney. É mais a Gretchen do lado esquerdo, né? Beyoncé, olha, gente. O que o dinheiro não faz, né? Vai passando. Nossa, e aquela jalete é ela mesma, viu? Não é montagem. Começo de carreira. Vai passando, vai chegar na mais pobre. Olha, gente! Ai. Caralho, mano! Ai, não, fica lá! Fica lá um pouquinho pra gente ver o jogo do Sete Erros. Fica lá, deixa eu ver, fica no meio. Aqui, gente, ó. Primeiro dia de pagamento. Rita, Outback. Depois que você já souber, a Bibis, ó. E no meio, o jogo do Sete Erros, tudo bom? Pode. Ih, nem tá ligando. Tira essa pessoa que já tá saindo. Ah, cuidado da vida de você.